a história de Cristo, eu fico a pensar com grande emoção no privilégio que muitos tiveram de ver o seu rosto, sentir sua mão. Eu também teria a mesma alegria de vê-lo bem perto, bem junto a mim. Olhar em seus olhos serenos e meigos, oh, como eu seria tão feliz assim. Queria saber. Quadros pintados daquilo que dizem ser o meu Senhor. Meu ser não aceita o que está na tela. É falsa a inspiração do pintor. Não creio.